Seja bem-vindo ao Memes e Imagens. Olá, mocinhos. Então você está cogitando em se tornar um membro? Ou você só clicou sem querer? Ah, caso você deseje saber os benefícios de se tornar um membro do Memes e Imagens, eu vou te dizer. Primeiro, a gente tem a moedinha pra caridade, que custa a bagatela de R$2,99. Essa opção é pra apenas um sentimento de ajuda, porque o YouTube come a maior parte do dinheiro. Depois temos a ajuda ao canal de R$4,99, que já tem uma vantagem. Você sempre vai ter uma menção em vídeo garantida. O seu nome será lido pelos nossos narradores junto com um agradecimento. Agora temos o tunado de apenas R$14,99, que vai lhe conceder o acesso à diretoria do Memes e Imagens do Discord. Com isso, você poderá trocar uma ideia com os donos de forma muito mais acessível. E por último, temos o Supremo, que já é algo muito além. Tem o objetivo de ser mais exclusivo. E o benéfico será participar de um dos nossos vídeos, com o tema escolhido por você. Todas essas opções ajudarão e muito os criadores de conteúdo do Memes e Imagens. E eu já lhe agradeço caso queira se tornar um membro. Então é isso, pessoal. Beijos. Eu tentando me cuidar depois de comer muita porcaria. Mas essa saladinha aqui vai resolver meu problema. Eu acabei com todo o estoque de pizza do rodízio de pizza, mas eu li nos livros de química que uma saladinha sempre resolve. Só existem duas escolhas. Lado dos perdedores. Lado do Xandão. Meu Deus, Xandão, a gente vai morrer! Falei, relaxa que no fim da escuridão tem Xandão. Se capotar, só segura no braço do Xandão que ninguém morre. Motorista de ônibus vendo você atrasado, correndo atrás dele. Vou parar não, te ferra aí, otário. Descobri que minha web namorada é um gordo de 43 anos. Quando seu amigo descobre que a web namorada dele não é só dele. Oh meu Deus, eu fui ludibriado. Ronaldinho me deu uma caneta entre as pernas. Quando você é bonzinho, mas as pessoas são grossas com você mesmo assim. Pô, cara, o que eu fiz pra você, mano? Eu sou tão legal. A gente vai se ver mesmo não tendo mais aula, né? Vamos sim. Ver memes em alguma rede social. Ver memes no Memes em Imagens. Ah, garoto, Memes em Imagens é qualidade. Criança, quando eu crescer, eu quero ser médico. Médico sabendo que ela só tem mais 2 horas de vida. Pesadão. Quando sua mãe te deixa jogando videogame enquanto apanha do seu pai vivo. Pesadão. Enquanto você é judeu, mas ainda não tacaram gás em você. Por enquanto tá tudo tranquilo. Pesadão. Fique em casa, vovô, você vai acabar pegando corona. Sou forte pra minha idade. Meu avô forte. Ainda sou forte, mas morri. Pessoas com Alzheimer que esqueceram que a gravidade existe. Vizinha deixa a janela aberta na hora de trocar a roupa. Meu pai. Quando você descobre que o peido veio com um presente. Loli falando. Onitcha. Sociedade conservadora. Professor idoso, alunos do EAD. Meu nome é Barry Allen e eu sou o cara mais feliz do mundo. Quando você tem lábio o suficiente pra andar com os valentões da escola. Eu tenho minha aqui, tô indo comprar coitém. Eu e o meu amigo, diretor ouvindo o motivo da bombinha na sala de aula. Entendo! Inscritos que não receberam salve. Inscritos que já receberam salve e querem receber de novo. Minha avó. Deixa o menino comer, ele tá magrinho. Eu. Quando bate o sinal pra ir embora. Alunos do quarto ano. Alunos do ensino médio. Sai da frente que acabou a aula. Yeah!
Finish him. Fatality. Moranguinho narrando, eu tentando não me apaixonar. Eu, anime Eti. Onichan. A gente vai te pegar amanhã na entrada da escola. Eu na entrada do dia seguinte. Eu, meu irmão. Ah, ninguém mexe com o moleque não. Eu tentando consertar uma amizade que estraguei. Sol, caco, tudo arrebentado. Em um mundo paralelo, Mário Joaquim humilha Cirila por ela ser negra. Que zoado, hein, Mário Joaquim. Muito feio da sua parte. Vocês que gostam de calores tão felizes, o gato derreteu seus egoístas. Mialhe, mialhe. Como negociar com uma criança? Eu tenho jujubinhas azedinhas, temos jujubinhas com alto teor de glicose, temos também chocolate. Então como é que vai ser, Pedrinho? Vai calar essa tua boca? Pessoal dessa casa é gente fina demais. Senhoras e senhores, eu lhes apresento a casa Folha de Papel, com espessura de aproximadamente 10 centímetros. Meu pai, 5 horas andando em círculos. Relaxa que eu sei o caminho. Eu morrendo de fome dentro do carro. Pô, mãe, eu mereço. Só queria comer meus sucrilhos. Eu tentando consertar os erros da vida. Holy shit! Trained in the way of the sword. But see, the sword isn't actually my weapon of choice. Como foi com ela? Foi apenas 3 palavras. Então deu certo, quais palavras? Você é feio. Música triste? Música triste. Eu, pode ficar com troco, moça do caixa. Mas tá faltando 4 reais. Eu tô lascado demais. Pessoa, adivinha. Eu, o quê? Pessoa, adivinha. Eu sem paciência. Me fala logo o quê? Abri a janela pra entrar um arzinho. Todo mundo no submarino. Que moleque idiota. Agora todo mundo vai morrer. Chama a Cruz Vermelha aí que a gente vai precisar. Você tem que começar o dia sorrindo. Eu acordando 1 minuto antes do despertador tocar. Eu com 6 anos orando. Boa noite, Deus. Dorme com Deus. Deus. ...1980. Em 2020 teremos pessoas imortais. 2020. Aniversariante. Quer levar alguma coisa? Eu. O Chrome não abre. Clico 20 vezes. Chrome, prepare esse teu PC aí que ele vai pro saco. Eu no churras de domingo a cada 5 minutos. Carninha, pô. Minha mãe, todo sonho tem um significado. Meus sonhos. Enfermeira, desculpe a demora. Eu, relaxa, sou paciente. Enfermeira. Ele falou paciente. Ele falou paciente. Eu. É, você quer ajuda médica aí ou enfermeira? Minha mãe no celular. Tá, vou mandar ela ir aí buscar. Eu. Minha mãe me batendo. Errou a machadada. Quando eu saio do meu bairro de máscara. Um salve pro Jean Marlon Papão Chan. Um salve pro Itef Shaor. Um salve pro Guni Seven. Um salve pro Pedro Matheus. Um salve pra M Mizuno. Um salve pro Coelho TV.
Um salve pro Pedro Henrique. Um salve pro Liga dos Games. Um salve pra Maria Mote. Um salve pro Dio Josta. Um salve pra Alpaca Armada. Um salve pro Davi Inácio. Um salve pro Bruno Santos. Um salve pro Douglas Bem-vindo Santana Santos. E um salve pro Traven Games.